Temos um relato intrigante sobre um vizinho lobisomem e sua suposta esposa vampira barra demônio. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito André Minucci. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2020, no interior de São Paulo. Já quero deixar bem claro aqui que sou homossexual e agradeço a você por levantar sempre a bandeira do Vale. Você é muito fofa e justa. Adoro pessoas assim, que gostam do preto no branco, 880, pessoas de valores. Meu nome é André, mas meus amigos íntimos me chamam de Dada. Aí você imagina o porquê do apelido, né, amiga? Mas vamos deixar em off. Te contei o nome da minha cidade no particular. E você me disse que minha city está a 60 quilômetros da sua cidade. Nossa, fiquei emocionado assim que soube disso. Bom, JRP, como te mostrei na webcam, eu moro em um bairro nobre e sou médico. Moro com a minha empregada, que para mim não é uma simples empregada, não. E sim a luz do meu viver, uma mãe. O nome dela é Gilda, mas eu chamo ela de Gildoca. E pense numa nordestina retada. Gildoca era a minha lampiã. Bom, aqui tem muitas casas, mas também tem muitos terrenos baldios e uma vasta vegetação aos fundos da minha casa. Do meu lado direito, não tenho vizinho, só um terreno baldio. Do meu lado esquerdo, tem uma casa que estava sendo alugada na época desse fato ocorrido. Minha casa era um sobrado e quando eu estava em casa, eu gostava de sentar na varanda e ficar tomando um arzinho. Eu tenho uma varanda na parte de cima, tanto na frente, aonde fica meu quarto, como na parte dos fundos, aonde fica o quarto da Gildoca. Num certo dia, a Gildoca me disse: Dadá, a casa aí do lado foi alugada por um casal. Eu fiquei interessado e perguntei para Gil: mas me conte, mulher, como são essas pessoas? Gil foi logo falando: o homem parece a versão do super-homem, olhos azuis, pele branca, cabelos negros, musculoso. Ah, GRP, ao eu ouvi a Gildoca falar assim, meu GPS já piscou. Olhei para Gil e falei: ai, já quero! Gil me deu um tapa no ombro e falou: toma atento, menino, que fogo é esse? Então ela continuou: a mulher dele é muito bonita também, mas estranha. Parece uma defunta, é muito pálida, não tem cor aquela mulher. É mais velha que ele, loira, de olhos verdes, bem alta. E anda como se estivesse desfilando. Eles chegaram de carro e eu estava lá fora lavando a calçada. Então eu pude observar bem cada um deles. Aí eu falei para Gil: de repente pode ser a mãe dele, não um casal. E foi aí que a Gildoca me surpreendeu falando: e por acaso a mãe pega na giromba do filho enquanto beija ele? Eu atônito falei: o quê? E Gildoca me disse: tô te falando. Ao descer do carro, ela beijou e apertou o documento do cara. E tava pouco se lixando pra cangaceira do Nordeste aqui lavando a calçada. E parecia até que eu era invisível. Não gostei da energia desses dois. Eu ri da Gildoca, porque ela era muito engraçada. E disse pra ela: credo, mulher, você vê energia ruim em tudo. Gildoca era médium e manjava de alguns paranauês, GRP. Eu sempre que podia brincava com ela, mas ela vivia séria e quando ela dizia uma coisa era batata. 2 dias depois, num dia de folga, pois era final de semana, eu estava em casa na varanda e vi o tal do vizinho bonitão no quintal dele indo colocar o lixo para fora. Nossa, mãe de Deus, RP, que homem era aquele? Ele era maravilhoso, perfeito.
feito. E eu vendo que ele saiu para fora, desci as escadas parecendo a louca do grito, peguei meu lixo, saí para fora propositalmente, na maior cara de pau. Me apresentei para aquele deus grego, dizendo a ele: "Olá, eu sou o André, seu vizinho. E você?" E ele, com aquele sorriso lindo, me disse: "Eu sou o Hugo, muito prazer." Eu, olhando o moço de cabo a rabo, respondi: "O prazer é todo meu. Caso você precise de algo, é só bater aqui no meu portão que eu estou à sua disposição." E quando eu estava entrando para dentro da minha casa novamente, eu vi a esposa do Hugo saindo no portão e me olhando com um olhar de cobiça. Na hora eu entrei para dentro de casa, fiz o sinal da cruz e pensei comigo: "Credo, que louca, querida! A fruta que você gosta, eu roo até o caroço. Hello! Que casal estranho, JRP." Bom, naquela noite, algo interessante aconteceu. Eu estava na varanda que dava para os fundos da minha casa, onde ficava o quarto da Gil. Estávamos conversando, a lua estava cheia, muito bonita. Tínhamos a visão do descampado e depois do capim alto. Do nada, vimos o tal do Hugo, o vizinho bonitão, gatíssimo, caminhando pelo descampado. Ele estava sem camisa, de shorts, e caminhava rapidamente na direção do capim alto. Como eu e Gil estávamos no escuro, ele não nos viu e adentrou no meio do matagal. Gil virou para mim e disse: "Isso é mau sinal. Esse rapaz não é desse mundo, não. Tem algo de errado com ele." Nisso, escutamos uma batida na janela do meu quarto. Levantamos e, antes de sairmos do quarto da Gil, ela fechou a janela do quarto, dizendo para mim: "Melhor fecharmos a janela porque eu tô sentindo que tem uma visita indesejada." Então, fomos pro meu quarto e notei que tinha alguém na varanda da casa. Achei estranho porque como uma pessoa conseguiria subir ali? Eu via pelas frestas da janela, que estavam entreabertas, um vulto ali. Então Dona Gil me segurou e disse: "Não abra." Ela se aproximou da porta e falou em voz alta: "Você não é bem-vindo ou bem-vinda aqui. Não tem permissão para entrar nessa casa. Vá embora." E aquilo que estava lá fora deu um murro na janela e sumiu. Eu me arrepiei por inteiro e perguntei para Gil: "Mas o que será que é isso?" E ela me disse: "Isso é o mal, meu filho, o mal que caminha pela noite." Então voltamos pro quarto de Gil e ficamos lá olhando na janela para ver se a gente via alguma movimentação, mas nada aconteceu. Observei as câmeras de segurança, que não pegaram nada de anormal. Resolvemos ir deitar. Fomos deitar e eu pedi para que a Gil dormisse comigo. Ela foi, mesmo que contrariada. Na cama eu disse para ela: "Você acha que esse casal aí são malignos?" Gil me respondeu: "Olha, de Deus é que eles não são. Disso eu tenho certeza. Vamos descansar e ficar atentos. Nada de janela reganhada depois das 6 horas da tarde, porque pode ser perigoso." Eu fiquei calado, pois percebi que Gil Doc estava falando muito sério. Uma semana depois, vimos novamente o tal do Hugo passando desesperado pelos fundos da casa, indo em direção ao capim alto. Depois escutamos um uivo pavoroso e gritos horríveis que vinham do capim alto. Mais estranho ainda, JRP, é que bem nessa hora, do nada, a campainha da minha casa tocou. Eu tinha câmeras na entrada da casa e no quintal. Ao olhar pela câmera através do celular, vimos a esposa do Hugo no meu portão. Então fomos até o interfone e Gildoca foi quem atendeu o interfone, perguntando: "Quem é?" E a mulher disse: "Meu nome é Jordana, sou a vizinha de vocês. Seu patrão está?" E Gildoca, me olhando, disse para a vizinha: "Ele está dormindo. Afinal, já é tarde. O que posso fazer pela senhora?" A mulher olhava para a câmera, fazia caras e bocas e gestos estranhos e obscenos. Então ela disse para Gil: "Meu marido saiu para correr e eu preciso de companhia. Eu queria saber se o seu patrão não poderia me fazer companhia em casa." Eu, atônito, fazia com o dedo para Gil que não, JRP. Então Gil respondeu para aquela mulher: "Sinto muito. Como eu disse para a senhora, o meu patrão está dormindo. Desejo à senhora uma excelente noite." E desligou o interfone. Então aquela mulher foi embora para a casa dela. Escutamos algo pulando no meu quintal. Ao olharmos a câmera, vimos que tinha algo ali, mas não aparecia na imagem.
para sabermos o que era ou quem era a pessoa que estava ali, apenas aparecia um borrão que corria de um lado para o outro. Então subimos no andar de cima e fomos para a janela da Judoca. Enquanto subíamos as escadas, olhando na câmera, pudemos ver que ali no quintal tinha um ser que ora andava sobre quatro patas, igual um cachorro, ora andava sobre duas patas, como gente. Mas não aparecia nas câmeras, somente víamos um borrão. Minhas pernas bambearam. Eu acendi os holofotes do fundo e Judoca me disse: eu sabia que aquele moço bonito era um lobisomem. Eu, chocado, disse para ela: pelo amor de Deus, mulher, que bicho que é esse? Como assim um lobisomem? Aquele ser sobre duas patas tinha uns 2 metros de altura, pelos marrons, olhos amarelos, era muito forte, tinha garras e a face lembrava muito uma mistura de ser humano com cão. Aquilo olhava para a gente e tentava pular para cima da varanda para nos pegar. Para nossa sorte, a distância entre o chão e a varanda era muito grande. Se não, Deus sabe o que teria acontecido com a gente. Peguei o telefone e liguei para a polícia, que disse que viria o mais rápido possível. Aquilo tentou derrubar a porta da cozinha e, ao descermos para baixo, vimos que aquele ser grotesco estourou uma parte do vidro da porta da cozinha, tentando entrar na casa a qualquer custo. O ser do inferno tinha vários cacos de vidro nos braços longos e peludos. Judoca me disse: vale-me Deus, minha Nossa Senhora Aparecida, o demo quer nos pegar. E foi aí que escutamos as sirenes. Quando os policiais chegaram, aquilo pulou o muro e eu abri o portão para que os policiais pudessem entrar na minha casa. Eu conhecia um dos policiais da ocorrência, já que ele era meu cliente, frequentava meu consultório particular. Só trabalhava no meu consultório, pois eu já tinha uma certa idade, já tinha trabalhado muito nessa vida. Então eu decidi trabalhar na maciota. Assim que o sargento Márcio entrou, tentou correr atrás do que ele chamava ser humilhante assaltante, mas não conseguiram pegar ele. Então eles voltaram para minha casa e o sargento conversou comigo. Eu contei o fato ocorrido, a Gildoca deu a versão dela. Eles viram as câmeras de segurança, ficaram espantados porque não conseguiam ver quem era a pessoa que estava ali nas imagens. Apenas viam borrões. O sargento me aconselhou a manter a calma, disse que não duvidava da minha palavra, mas que poderia ser uma pessoa fantasiada de animal, que tinha maluco para tudo e que eles iriam averiguar o perímetro. E que lobisomens não existiam. O que existia eram pessoas passando por esses tipos de animais folclóricos, espalhando o terror e fingindo ser o que não eram. Eu respirei fundo de RP para não ser chamado de louco, mais do que eu já estava parecendo ser. Os policiais foram embora e eu fiquei acordado com a Gildoca, pois ela me disse que com certeza esse tal de Hugo ia voltar para casa e passar os fundos da minha residência novamente para retornar para casa dele. A Gildoca disse que ia ficar acordada, pois ela queria ver o retorno do tal do Hugo para casa. Eu já tinha cansado de falar para a Judoca que o Hugo já devia estar na cama dele há tempos, mas ela disse que não. E ficou igual coruja no toco em alerta. Não demorou muito, Judoca me cutucou, eu que estava quase dormindo na cadeira, e disse: veja quem está chegando. E quando eu fui até a janela olhar, já vi o Hugo chegando lentamente, só de shorts, com o braço todo ensanguentado. Judoca me disse: bingo! Ele realmente é um lobisomem. Eu então, boquiaberto, perguntei para Judoca: e a mulher dele é o quê? Judoca então me falou: eu tenho uma desconfiança, mas prefiro não tocar nesse nome. E fez o sinal da cruz. Fiquei preocupado, JRP. Nossa, será que essa mulher também era outra mutação genética? Judoca então me disse: liga para sua secretária, você vai sair comigo hoje. Cancela suas consultas e diga que você está passando mal, sei lá, inventa alguma coisa. Temos que comprar algumas coisas na casa de Umbanda. Eu vou afastar esses dois demos daqui. Eu fiquei chocado. Virei para a Judoca e falei: nossa, mulher, eu sabia que você era do corre das Urucubaca, mas eu não imaginava que era tanto. Judoca me jogou o travesseiro e me disse: você quer salvar sua pele ou não? Eu, sem graça, pedi desculpas a ela e disse: sim, amiga, quero sim, me perdoe a brincadeira. Sendo assim, organizei tudo, tomamos café da manhã e saímos.
Fizemos a romaria em vários locais para conseguir tudo que a minha cangaceira precisava. E então o trabalho foi realizado. Não vou citar aqui que métodos Judoka usou, JRP, pois ela não me autorizou a contar essa parte. Mas segundo ela explicou, não só para mim como para você também na webcam, seus escritos e escritas que precisarem desse tipo de trabalho, pode consultar uma mãe de santo. Ela realizará o serviço. Claro que tem que ser uma mãe de santo verdadeira, não uma imitação barata, né? Mais uma semana do trabalho realizado por Gil, o caminhão de mudança parou num certo dia na porta da casa dos vizinhos e eles se mudaram e foram embora com muita pressa. Depois da partida deles, Judoka colocou sal grosso e duas cabeças de alho tanto na minha janela como na janela do quarto dela, assim como na parte de baixo da casa. Todos os dias, às 6 horas da tarde, Judoka fazia isso e ainda faz, para que assim a minha casa fique protegida. Isso aconteceu conosco em janeiro de 2020. O ano de 2020 já está acabando. E graças a Deus aquele casal do capeta nunca mais voltou. Para mim ele era um lobisomem. E ela ou era uma vampira ou uma demônia. Porque normal aquela mulher não era. Eu quero saber a opinião dos seus escritos e escritas sobre a tal da Jordana, suposta esposa do tal do Hugo. Eu falo suposto ou suposto, JRP, porque vai saber qual é a verdade sobre o relacionamento daqueles dois. Graças a Deus, a paz voltou a reinar na minha casa. Eu agradeço a Deus por ter uma cearense maravilhosa que se chama Judoka na minha vida. Essa mulher porreta salvou minha vida e ainda expulsou o mal das proximidades da minha casa. Deus é maravilhoso, ele não abandona seus filhos jamais. Eu não vou negar que vira e mexe tenho pesadelos, principalmente com aquela mulher, a tal Jordana. Quando isso acontece, JRP, eu tomo um banho de sal grosso e coloco uma cabeça de alho dentro da fronha do meu travesseiro. E esse procedimento resolve. Acredito que com o tempo essa sensação de medo passará. Ainda está muito recente o acontecimento, por isso que acho que tem essa impressão de estar sendo vigiado. Te mostrei as imagens das câmeras de segurança e pedi para você que não mostrasse seus escritos, afinal ali não tem nada para ver. E com certeza seus escritos e escritas ficariam decepcionados, assim como eu fiquei ao não conseguir gravar aquela coisa do capeta. Somente borrões? Como assim? Mas achei necessário provar para você, com data e hora marcada, se você pudesse ver que eu não estava aqui para fazer vocês e seus inscritos perderem o precioso tempo de vocês. Eu sou uma pessoa séria. Agradeço a você pela atenção, por me ouvir, por conversar comigo e com a Judoka. Você é humilde e eu sou seu fã de Valinda das Bolas de Pelos. Abraços a você e a todos seus lindos e purpurinados inscritos e inscritas. Fiquem com Deus, André Minucci. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito André Minucci, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. O hashtag treva salve de hoje vai para carlinhajacutinga.com, que faz aniversário domingo. Carlinha, minha amiga maravilhosa, parabéns, que Deus te abençoe muito, muita luz no seu caminho, para que você consiga vencer todos os percalços que aparecer durante sua trajetória. Feliz aniversário! Salve também para os membros do canal, Ivete Fagundes, Carvalho News e RGU Renil. Estendo salve a Suzana Balim, jacutinga.com, Vandilva Lima de Almeida, Yasmin Mendonça, Maria Tereza Carvalho, Tamires Rodrigues da Silva, Tânia Lopes, Edilene, Paulino, Gisele Silva, Valquíria Tavares, Fernando Macalpini, Maria Galbo, Jai Costa, Edir Piar, Letícia Carvalho, Cláudia Motoli, suas lindas filhas, Lele e Rafa, Karine Estrelinha, Luz e Gratidão. Bora dar uma força para esse canal maravilhoso da Lu, pessoal. Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin, diva do Milkshake. Elias André e seu filho lindo, Elison André.
Rose Rodrigues e seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Cândido Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, José Otávio Zani Mendes, Alex Cavaleiro de Leão, Jaqueline Majeski, do Céu Cândido, Ceci das Estrelas e seus filhos lindos, Elvis e Rebeca, Ana Rita Santos Lopes, Lu Toledo, Carlos Tadeu, Clau Maciel, Márcia Ferreira, Ronaldo dos Santos Diniz, Nilce do Lago, Maria Tereza Carvalho, Ailton Caminho, Rodrigo Araújo, Santo Cris, Flávio Júnior, bora dar uma força para esse cantor maravilhoso, pessoal. O link do canal no YouTube do Flávio está na comunidade do meu canal. Paola Faustino, Evaldo Ribas, Henrique Serra, Gleidson Soares, Angélica Pedroso, Marisa Morei, Rose Mari, Natasha Lins, P. Silva, Lindércia Mantovani, Maria do Socorro Silva, Wilson Ataíde, Luciana Ferreira, Flaviana Braga, Paula Silva Silva, Paulo Pancararu, Shirley Zafalon, Vanilda Felipe, Marcos Souza, Nathaniel João, Márcio Matoso, Samara Diamonde, Messias Messias, Lucas Castro, Benda, Lilian Correia, Josué de Souza Pereira, Eugênia Modesto, Pedro Tomás, William Bruni, Sandra Abreu, Leandro Santana de Moraes, Beto Pulga e Wagner Conceição. Observação importante, ou você os mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restreva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Você os Mistérios da Escuridão está crescendo e essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restreva Salve geralmente são postados no vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um resto treva, beijos de luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima, escritora, talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um Restreva Beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.